Olá, boa tarde. Quarta-feira, 30 de agosto de 2017. Nesta edição, duas pessoas morrem e pelo menos 20 ficam feridas em acidente gravíssimo na rodovia Carvalho Pinto, no trecho de Jacareí, esta manhã. Mais de 30 veículos se envolveram no engavetamento que teria sido provocado pela fumaça de uma queimada. Houve uma explosão e a via segue interditada. Ao vivo, vamos trazer todos os detalhes. E ainda, pacientes de Pindamonhangaba reclamam da falta de material para o controle do diabetes. Prefeitura reconhece o problema. Em Taubaté, Defensoria Pública contesta reajuste da passagem do transporte público. Seja bem-vindo, o Band Cidade começa agora. E nós vamos direto para a rodovia Carvalho Pinto, na altura do quilômetro 75, trecho de Jacareí, onde desde cedo está o repórter Márcio Correia, acompanhando o trabalho dos bombeiros, da Polícia Rodoviária Estadual e também o resgate das vítimas. Muito boa tarde, Márcio. Como é que está a situação nesse momento? Já tem as informações atualizadas sobre o número de feridos e mortos? Primeira edição, olha, realmente o número de vítimas ainda é incerto, é impreciso, porque o Corpo de Bombeiros ainda trabalha lá onde aconteceu o acidente, em cima daquele viaduto que fica aqui na rodovia Carvalho Pinto, no quilômetro 75, sentido Vale do Paraíba. A rodovia continua completamente interditada para o trabalho do Corpo de Bombeiros. Pela manhã havia a confirmação de apenas uma vítima fatal. Agora, no finalzinho da manhã, mais uma morte foi confirmada. Havia uma carreta, né, totalmente queimada em cima de um carro, de um veículo de passeio, também totalmente destruído pelas chamas, e os bombeiros não sabiam se havia ou não uma vítima lá dentro. Aí o que aconteceu? Eles tiveram que fazer toda a remoção dos veículos que se envolveram nesse engavetamento, tiraram a carreta de cima desse carro e acabaram encontrando, infelizmente, mais uma pessoa que foi vítima fatal desse acidente, subindo para 2 o número de mortos. Sabe aquelas matérias, Rosimara, que a gente faz de simulação de acidente, quando as equipes de resgate se reúnem em um determinado local para treinar as técnicas de salvamento? Pois é, foi exatamente essa imagem que a gente viu aqui no momento em que chegamos para fazer a cobertura desse acidente. Só que tratava-se não de uma simulação, né, mas de uma situação real de acidente. Havia várias pessoas ali, exatamente ali no finalzinho do viaduto, sendo socorridas no chão. Elas estavam sobre uma lona, recebendo soro, também os bombeiros colocando aqueles aparatos, o colete cervical, para evitar lesões mais graves, à espera das ambulâncias que saíam o tempo todo em direção aos hospitais aqui da região. Vamos ver como que foi esse acidente que aconteceu, segundo as pessoas, provocado por uma queimada aqui às margens da rodovia. Vamos ver a reportagem. O engavetamento aconteceu no quilômetro 75 da pista sentido interior, entre São José dos Campos e Jacareí. Com o impacto, os veículos pegaram fogo. 20 viaturas dos bombeiros foram mobilizadas para combater o incêndio. Este empresário, que ajudou a socorrer as vítimas, conta que no momento do acidente, a fumaça de uma queimada tirou completamente a visibilidade. Aqui estava todo cheio de fumaça, ninguém via nada. E quando eu estava vindo já uns 40, 50 por hora, já maneirando, porque estava muito fechado. Mas aí, logo em seguida, já tinha uns 4 carros batidos. Aí, quando eu consegui tirar minha esposa dentro da Tucson, aí eu escutei um monte de carreta batendo, pancadas, pessoas gritando, entendeu? Pedindo socorro. Tinha uma carreta que estava começando a pegar fogo, mas o extintor é muito pequenininho e não deu para apagar. Os feridos eram atendidos no chão enquanto aguardavam a ambulância. Um homem com lesões no tórax foi socorrido de helicóptero. As vítimas foram levadas para hospitais de São José dos Campos e Jacareí. Segundo testemunhas, o fogo começou em uma das carretas que se envolveram no acidente. As pessoas ficaram desesperadas e um motorista que conseguiu sair do veículo tentou correr para fora da rodovia, mas não percebeu que estava sobre um viaduto e acabou caindo de uma altura de aproximadamente 70 metros. Este engenheiro, que socorreu 5 pessoas, viu o homem caindo. Atrás de mim, a gente orientou as pessoas, vamos saindo dos carros. E uma das pessoas, infelizmente, não sabia que por detrás da mureta era um precipício e pulou. E, infelizmente, a gente conseguiu ainda tirar mais alguns carros, porque o caminhão começou a pegar fogo. Nós arrastamos com o auxílio de uma caminhonete alguns veículos para poder tirar da área do fogo. Isso tudo antes dos bombeiros chegarem. Eles chegaram rapidamente, né, os socorristas,
pegaram o pessoal mais grave aí para levar para o hospital. Os bombeiros levaram cerca de uma hora para apagar o incêndio. Os veículos ficaram totalmente destruídos. A previsão de liberação ainda não há, porque nós temos que remover todos esses veículos, fazer o levantamento, o içamento desse caminhão para verificar essa situação da possibilidade de um veículo embaixo dele. Depois disso, depois de retirar esses caminhões e todos os veículos, vai ser feita a limpeza final da pista e uma verificação se o incêndio não causou qualquer tipo de danos à estrutura do viaduto. Isso feito, se tiver tudo ok, aí sim vai ser liberado a pista, mas por enquanto não há previsão de tempo para isso. Estes motoristas iam fazer entregas no litoral norte e escaparam ilesos do acidente. Nunca tinha passado, nem com motorista, nem como ajudante, foi um desespero total, cara. Conseguimos tirar um rapaz de dentro ali, uma criança também, de um carro, e depois só desespero, pessoal gritando, então foi uma cena de filme, nunca tinha passado por isso não. É realmente imagens impressionantes, cena de filme de guerra mesmo, né? Os feridos foram encaminhados para hospitais de São José dos Campos e também Jacareí, que recebeu o maior número de vítimas. Por meio de nota, a Santa Casa de Jacareí informou que recebeu 12 vítimas deste grave acidente. Elas apresentam ferimentos leves, como fraturas, escoriações, cortes e queimaduras. E nenhuma delas, felizmente, corre risco de morte. Além disso, o hospital preparou um esquema especial para receber essas vítimas pelas duas entradas de emergência. Uma equipe formada por psicólogo, assistente social e gerente de enfermagem também está dando todo o apoio aos familiares que chegam ao hospital para receber as informações sobre os feridos. Até o momento, ninguém recebeu alta. Já o pronto-socorro da Vila Industrial em São José dos Campos recebeu 3 feridos, entre eles um homem que foi resgatado pelo helicóptero Águia em estado grave. E durante esta edição, a gente volta a atualizar as informações sobre este grave acidente na rodovia Carvalho Pinto, envolvendo aí 36 veículos, deixando 2 pessoas mortas e 20 feridos. A gente volta com outras informações ao vivo em instantes. E no próximo bloco, pacientes de Pindamonhangaba reclamam da falta de material para o controle do diabetes. A prefeitura disse que está tentando resolver o problema. E ainda nesta edição, vamos falar também com novas informações sobre o acidente na rodovia Carvalho Pinto. Agora, 1 hora e 2 minutos.